tenha-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Amém? Pode sentar-se, queridos. Pastor Moreira me deu 40 minutos para ministrar, mas acho que eu não vou levar esse tempo todo, não. Eu queria falar nessa tarde sobre legado. Legado. Diga assim, legado. O que é legado? Legado é uma missão que se dá a alguém antes de morrer ou antes de partir. Então, legado é uma missão, é uma tarefa que se dá a alguém antes de morrer ou antes de partir. Isso é legado. E aqui nós temos o legado de Jesus a mais de 500 irmãos, segundo o apóstolo Paulo em 1 Coríntios 15:6, aliás, quando Jesus, antes de ascender ao céu, Jesus, ele dá uma missão, ele dá uma ordem, dá uma tarefa, ele deixa um legado aos seus discípulos. É engraçado que ele fala o seguinte, três coisas aqui nesse texto. Primeiro, ele diz, fazei discípulos. Segundo, ele fala, batizando esses discípulos. Então, os discípulos que você fizer, você vai batizar esses discípulos. E terceiro, ele fala, ensine esses discípulos. Então são três comissionamentos. É que não está aparecendo aqui, então eu vou ficar meio perdido aqui, tá? Mas pode deixar, pode tirar, não tem problema não, tá? Que não vai aparecer aqui, eu não vou conseguir acompanhar, não tem problema. Então ele fala, fazei discípulos, façam discípulos, primeira ordem, primeiro legado. Segundo, batize esses discípulos. Terceiro, ensine esses discípulos. Então há uma sequência. E a primeira coisa que eu me perguntei quando eu vi essa sequência, faça, batize e ensine, a pergunta é, por que o batismo? Por que o batismo? Por que Jesus não poderia dizer, faça discípulos e ensine esses discípulos? Percebe? Era muito simples. Você vai fazer novos discípulos, aqueles discípulos, aquelas pessoas que resolverem se tornar discípulos, você vai ensinar eles a guardar o que eu tenho dito para vocês. Por que que entre fazer e ensinar tem batizar? Porque, qual a importância do batismo? Por que batizar esses discípulos? Interessante, se Jesus não fosse 100% Deus, né? 100% Deus, se ele fosse apenas 100% homem, eu ia dizer que Jesus era o homem mais inteligente da terra, o homem mais inteligente. A psicologia que Jesus usa quando vai deixar um legado é fantástica. Por quê? O que é o batismo? O batismo, ele é uma demonstração externa de uma decisão interna. O batismo é uma demonstração externa de uma decisão que eu tomei dentro.
Então, quando Jesus fala assim, faça discípulos, depois batize esses discípulos, Jesus, ele sabia que quando a gente faz um compromisso com a gente mesmo, quando você faz um compromisso com você mesmo e você não externa esse compromisso com outras pessoas, é muito mais fácil você falhar nesse compromisso. Você viu uma coisa? Quantas vezes você falou para você mesmo que ia começar uma dieta? É? Você falou, não, vou começar uma dieta. Não, ó, a segunda-feira eu começo. Segunda-feira é o dia da dieta, gente. Pergunta como é que eu sei disso. Não entendi porque você riu, mas tá bom. Segunda-feira eu começo. Você faz um compromisso com você mesmo. Mas quando você faz um compromisso só com você mesmo, a probabilidade de você desistir, falhar, abrir mão, é muito grande. Porque não tem ninguém sabendo, você fez um compromisso com você mesmo. Agora, quando você faz um compromisso com outras pessoas, quando você envolve outras pessoas, quando você fala para outras pessoas, por que que o pessoal costuma postar lá no Facebook, no Instagram, tá na academia, ele posta lá, tá pago? Por quê? Porque aquilo realça o compromisso dele. Ele fala, eu vou ter que postar. Eu vou ter que mostrar para os outros que eu corri. Corre, aí depois posta lá. Tá pago hoje. Corri 5 quilômetros. Porque ele está fazendo algo, um compromisso, para realçar o compromisso que ele fez com ele mesmo. Então, o que que Jesus ele fala? Batize as pessoas que crerem, porque quando elas externarem, demonstrarem publicamente para as outras pessoas a decisão que eles tomaram internamente, esse compromisso vai ficar muito mais forte. Esse compromisso vai ficar muito mais firme. Porque quando ele pensar em desistir do compromisso, ele vai lembrar, nossa, mas todo mundo viu. Mas todo mundo estava lá, minha família estava lá, os irmãos da igreja estavam lá. Então, a importância do batismo é para firmar ainda mais o compromisso que você fez com Deus. Um dos símbolos que eu acho mais lindos do batismo é o símbolo do casamento. Por que que as pessoas, eu vou dizer mais de antigamente, tá? Hoje em dia o negócio está um pouquinho mais bagunçado, mas por que que antigamente o casal começava a namorar e eles de repente tomavam uma decisão de casar? Falavam, não, nós vamos casar. Ou o rapaz pedia a mão da moça em casamento. E aí, entre o namoro e o casamento, acontecia uma coisa chamada noivado. E o que que é o noivado? O noivado nada mais é do que uma demonstração pública de que você vai casar com aquela pessoa. Você firmou um compromisso. Firmou um compromisso. Você foi lá, colocou uma aliança na mão direita. Você fez lá uma recepção. Você fez lá todo, né, o rapaz foi lá. Estou falando porque eu fiz conforme manda o figurino, né? Fui lá, abri a caixinha. Quer casar comigo? Falei, Jesus, deixa ela falar não. É? E aí fizemos uma festa, uma recepção para receber os familiares. E engraçado que é o seguinte, ó, a partir do noivado começou uma preparação para o casamento. Porque a partir do noivado, no momento que a gente decidiu, vamos casar? Vamos. Noivou, aí começou o quê? Comprar os móveis, vai lá, junta dinheiro, compra a máquina de lavar,
e junta dinheiro para festa e tal. Uma preparação para o casamento. O batismo é um noivado. Você aceitou Jesus, você começou a namorar com Jesus. Entre aspas, você começou a namorar, você começou a vir à igreja, você fez um curso de batismo, um curso de discipulado, você entendeu o que é a vida cristã, que você tem que abrir mão do pecado, que você tem que viver uma novidade de vida, que você tem que estudar a palavra, que você tem que ter uma vida de devocional, de oração. Chegou um momento que você falou: eu quero Jesus para o resto da minha vida. E aí você falou: vou batizar. E aqui você está firmando um noivado. Ou seja, você vai se preparar para o casamento. Não é por acaso que a igreja é chamada de noiva. A noiva de Cristo. E um dia, que não vai demorar muito, todos nós participaremos da festa de casamento. Aleluia. Agora, quais são as condições para o batismo? Primeira condição para você descer as águas, para você se batizar, é crer. Crer. Jesus disse assim: ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura, quem crer e for batizado será salvo. Então a primeira condição é crer. Você precisa acreditar que a morte de Jesus na cruz, que o sacrifício dele na cruz é suficiente para te dar vida eterna após a morte. Crer, você precisa acreditar. É por isso que um dia Jesus chamou os discípulos e falou assim: muitos profetas queriam ver o que vocês viram. Muitos profetas queriam ouvir o que vocês ouviram. Mas bem-aventurados são aqueles que não viram e creram. Quem aqui viu Jesus crucificado na cruz? Quem aqui viu Jesus ressuscitado? Nós não vimos, mas nós cremos. Cremos no que está na palavra. É por isso que quando o eunuco etíope estava na carruagem da rainha de Candace, e de repente ele lia o profeta Isaías, e o Espírito disse a Filipe assim: vai atrás da carruagem. E a Bíblia fala que Filipe correu. Imagina a cena: a carruagem indo e Filipe correndo. Ei, você entende o que você está lendo? Parou a carruagem, Filipe subiu. Ele falou: como eu posso entender se não tem ninguém que me explique? Aí ele disse que Filipe olhou e ele estava lendo Isaías 53. Pois foi subindo como renovo, como raiz de uma terra seca, que não tem parecer nem formosura. E ele falou: de quem fala esse texto? E o profeta está dizendo: dele mesmo ou de outro? E aí Filipe começou a falar de Jesus para ele. Começou a falar de Jesus. E de repente eles pararam, o coração do eunuco ardendo. E ele disse: aqui tem uma água, o que me impede de eu ser batizado? Filipe disse: é lícito se creres de todo o coração. E ele disse: eu creio. E eles desceram e Filipe batizou o eunuco. Então, primeira condição para você descer as águas é acreditar. Você precisa acreditar. Segunda condição,
Você precisa se arrepender dos seus pecados. E a palavra arrependimento na Bíblia, ela tem uma conotação um pouquinho diferente do Ocidente. Porque arrependimento, para o ocidental, significa apenas uma tristeza. Fiz uma coisa errada, fiquei triste pelo erro. Geralmente é isso que se tem por arrependimento. A pessoa chora, a pessoa fica triste. Mas arrependimento, segundo a Bíblia, tem a ver com conversão. A palavra arrependimento no grego, quando Jesus falava, arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus, a palavra arrepender-se é a palavra metanoia, que significa voltar ao contrário. É uma conversão. Você está indo aqui na avenida, na Gisele Martins, e de repente você faz um retorno e volta. Isso é conversão. Isso é arrependimento. Não é apenas um sentimento de tristeza por um erro cometido. É uma mudança de vida. É uma mudança de prática. Por isso o apóstolo Paulo fala em Efésios, capítulo 4, a partir do versículo 26 em diante. Ele fala assim: olha, aquele que mentia, não minta mais. Aquele que furtava, não furte mais. Antes trabalhe para que tenha com que se sustentar e ajudar o próximo. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas apenas aquela que for para edificação, para edificar aqueles que ouvem. Ele fala: não deis lugar ao diabo. Então é uma mudança de vida. A partir de agora, práticas que nós chamamos do velho homem precisam ser a todo custo, precisa haver uma luta para que essas práticas não sejam mais praticadas, esses hábitos não possam mais ser praticados. Precisa haver uma mudança de vida, uma conversão. Isso é arrependimento. Terceira condição, haja vista que Pedro, em Atos dos Apóstolos 2 e 38, quando ele pregou no dia de Pentecostes, mostrando aos discípulos, aliás, aos judeus que estavam ali presentes, que Jesus era o Cristo prometido, e os judeus disseram: então o que faremos, varões e irmãos? E Pedro respondeu: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para o perdão dos pecados. Então é condição que haja arrependimento. Terceira condição. É preciso que haja a consciência do ato que você está fazendo. A consciência. É por isso que nós não batizamos crianças. Porque a criança não tem consciência do que está acontecendo. Não há consciência. Por isso é necessário que haja consciência, haja uma decisão pessoal. Ninguém pode forçar você a se batizar. Ninguém pode impor o batismo a você. Precisa ser um ato consciente, voluntário e pessoal. De você falar: eu creio em Jesus, eu me arrependo das minhas práticas erradas e quero ter uma nova prática de vida. E terceiro, eu estou consciente da decisão que eu estou tomando. Quando você descer as águas aqui, sabe o que você está declarando para Jesus? Você está dizendo assim: Jesus, eu prometo que eu vou te servir o resto da minha vida. Eu estou noivando com o Senhor, porque eu vou esperar o dia do casamento, porque eu vou aguardar o dia que nós estaremos juntos na eternidade. Você está fazendo uma decisão de servir a Deus pelo resto da sua vida.
por isso que casais, é importante que haja um casamento religioso, público. Por quê? Porque na confissão de votos, quando um casal olha para o outro, muita gente pode pensar assim, não sei se você já parou para pensar isso, é porque é muito simples, não é muito simples você simplesmente ir morar junto, não é muito simples você simplesmente, né, juntar as escovas de dente e falar assim, não, vamos lá, se não der certo, não deu. Aí é que está. Quando você está diante das pessoas, diante de Deus, diante do altar, e você olha para o outro e você fala, eu te prometo ser fiel, amar, respeitar em todos os momentos, na saúde, na doença, na riqueza. A gente fala, não fala na pobreza, não. Não, pula essa parte, pula. Até que a morte nos separe. Entende? A confissão de votos faz com que o compromisso se solidifique. E quando no dia a dia, lá no dia a dia, lá na casa, lá dentro de casa, quando as coisas ficam difíceis, quando as ideias não batem, quando os pensamentos não encaixam, quando um pensa rosa, o outro pensa azul, e de repente dá uma vontade de jogar tudo para o alto, você vai lembrar, sabe do quê? Do dia que você prometeu. Diante das pessoas, diante do pastor, em todas as horas. Isso realça o seu compromisso. Isso firma o seu compromisso. Assim é no batismo. Quando vierem as lutas, porque, ó, se prepare. Se prepare. Jesus, depois que foi batizado por João Batista, qual foi o primeiro lugar que ele foi? Deserto. O Espírito Santo conduziu ele por deserto. Para quê? Para ser tentado. Quando o povo de Israel passou pelo Mar Vermelho, que é uma simbologia do batismo, o que veio depois do Mar Vermelho? Deserto. Mas é nessa hora que vier o deserto, que vier as dificuldades e as tribulações, e por que não dizer as perseguições, que o teu compromisso dentro dessa água vai falar dentro de você: você prometeu. Você prometeu. Não abra mão da sua promessa, do seu compromisso. Um dia, eu vou encerrar minha mensagem dizendo o seguinte. Eu era um jovem, e eu tinha, sabe o primeiro amor? Lembra? Meu irmão, era 5 horas de joelho no monte. Era consagração de manhã, eu faltava na escola para ir orar na igreja na consagração. E é interessante, terminava a consagração das 7 às 8, eu falava, não posso voltar para casa, porque eu faltei na escola, bolei aula, matei aula, né? Que é matei, eu acho. Eu não posso voltar para casa. Sabe para onde eu ia? Para casa do pastor. Meu Deus, coitado do pastor. Eu chegava lá, o pastor ainda estava dormindo.
Eu era um jovem, irmão, imaturo, mas com muita sede, muita vontade. Eu chegava lá e batia a palma. Um tempo atrás eu reencontrei, esse pastor já faleceu, eu reencontrei a esposa do pastor no Facebook. Eu falei, não vou perder a oportunidade. Mandei uma mensagem para ela. Disse, irmã, me perdoa. Eu estou mandando essa mensagem para te pedir perdão. Às vezes que eu cheguei na sua casa, acordei vocês, a irmã levantou para fazer café. Mas era uma sede. Era um desejo. E um dia eu falei para o pastor, eu disse, pastor, eu tenho um desejo, uma fome, uma sede tão grande da presença de Deus. Eu começo a orar, as lágrimas já vêm, o Espírito Santo já me toma. Ele olhou para mim e disse, Paulo, aproveita ao máximo esse tempo que você está vivendo. Porque vão chegar dias que você não vai ter vontade de orar. Que você vai dobrar o joelho e não vai saber o que falar. Vão chegar dias que você vai orar 10 minutos e você vai já começar a ficar cansado. Aproveita esse tempo, porque vão chegar momentos que você não vai ter vontade nenhuma de ler a Bíblia. Mas quando você estiver passando períodos assim, lembre-se do compromisso que você fez com Deus. Faça sem estar com vontade de fazer. Ore sem estar com vontade de orar. Leia a Bíblia, mesmo que você não esteja com vontade de ler. Porque o primeiro amor passa, mas o compromisso fica. Se coloque de pé. Eu quero fazer uma oração e já vou passar a palavra de novo ao pastor. Eu quero que a igreja estenda as suas mãos para a vida desses batizandos aqui. Eu já batizei muitas pessoas no meu ministério. Ministério pessoal, tive o privilégio de batizar muitas pessoas, mas hoje para mim é um dia duplamente especial. Vou ter a oportunidade de batizar os meus filhos. Espírito Santo, queremos orar, Senhor, e apresentar a vida, Senhor, desses batizandos que tomaram a decisão, Senhor, de firmar o seu compromisso, de mostrar publicamente a decisão que eles já tomaram internamente, que vão nessa tarde, Senhor, prometer diante da igreja do Senhor e diante do Senhor na eternidade, que nunca vão deixar de te servir, que vão servir ao Senhor pelo resto das suas vidas, enquanto houver fôlego, enquanto houver vida, se o Senhor não voltar antes, até o dia das suas mortes, eles vão, Senhor, te servir e amar o Senhor. Meu Deus, eu te peço, Pai, juntamente com a sua igreja, que o Senhor dê a eles força.